Bom, é fato. Eu não tô aqui para poder mentir para vocês. E então, se a gente tá aqui para olhar olho no olho e ser franco, então vamos começar. Todo mundo sabe que eu comecei a jogar Blox Fruits, na verdade eu comecei na comunidade de Roblox jogando All-Star Tower Defense e eu acabei me apaixonando pelo Blox Fruits. Na verdade eu acabei me apaixonando pelo One Piece, né? Tinha um colega meu, uma pessoa que eu conhecia, que ele começou a me falar sobre o One Piece e eu acabei me encantando e com isso eu também comecei a jogar Blox Fruits e daí então veio o meu amor. E desde então, basicamente, acho que eu tô há 3 anos aí gravando Blox Fruits, 3 anos, 2 anos. Por volta disso. E chega uma hora que a gente acaba dando uma enjoadinha, tipo, uma enjoada pequena, tá? Não é uma enjoada muito grande. E nesse tempo, né, acabou que eu simplesmente, né, chegou um momento em que eu cansei um pouco de jogar Blox Fruits e acabei jogando outros jogos. E eu às vezes me deparo muito nos comentários de pessoal falando: "Ah, eu queria que os vídeos fossem igual antes". Mas eu, sinceramente, assim, não vejo muito e entendo muito isso, porque às vezes, tipo, o vídeo não muda nada, a gente, tipo, se eu tentar fazer a mesma coisa, vocês acabam não assistindo. Bom, era só mais ou menos um desabafo, né, no começo desse vídeo, né, que não tem muito intuito com isso. É, na verdade, esse vídeo hoje é um vídeo bônus, provavelmente esse vídeo vai sair, tipo, meia hora depois de eu estar gravando, né. Eu vou gravar esse vídeo e vou dormir, porque hoje não tem nada a ver com o Blox Fruits, mas o Anime Champions vai atualizar, então hoje vão ter mais outros 2 vídeos aí. Mas eu também queria trazer para vocês algumas informações que eu tenho sobre, né, o Blox Fruits, porque sim, né, vazou aí algumas coisas do Blox Fruits, né. Na verdade, a gente tem uma única, algum único vazamento, né, que eu quero mostrar isso para vocês. Mas enfim, mano, acabei utilizando, né, o começo desse vídeo para poder falar isso para vocês, né. E se você tem algo que você quer que eu poste aqui no Blox Fruits, sobre o Blox Fruits, já manda aí, demorou? Comenta aí embaixo que vai ajudar muita gente. Mas, João, o que que tá acontecendo? Bom, basicamente é o seguinte: existe esse rapaz aqui, que é o Zartania, né? O Zartania, ele é um criador de mapas, né? E, inclusive, você deve reconhecer esta ilha, né? Que essa ilha aqui é aonde você faz a raid da Moshi Moshi, né, que é a massa V2. E hoje, né, na verdade há 11 horas atrás, ele postou esta imagem, que isso remete a uma nova ilha que teremos aqui em Blox Fruits, né? Ela, mano, tem um negócio meio tipo de, não sei se é Arábia, no, tipo, mas tem esse negócio aqui meio indiano, acho que é isso, que remete àquela questão de elefante, né? Porque na, acho que é na Índia que eles, tipo, endeusam elefante, enfim. Sei que tem uma parada com elefante e vai vir agora mamute, né? Então acho que isso tem algo a ver com isso. Mas já tava na hora, né, deles lançarem uma nova ilha. Tipo, não é algo que deixa me agradando, mas eu acho que é mais a temática assim mesmo. Basicamente eles acabaram soltando. E cara, olha para vocês terem uma noção de como que o. Bom, não vai dar para vocês verem exatamente, mas acredito no que eu tô falando. Já foi visualizado por 210 mil pessoas aqui, ó. Ah, aqui dá pra ver. Já foi visualizado por 210 mil pessoas. Ou seja, o Blox Fruits ele tá bem hypado e o pessoal, tipo, tá mega empolgado para aquele lance. Eu também tô empolgado. E, mano, agora, tipo, a gente pode decretar mesmo com 100% de certeza que o Blox Fruits ele está para atualizar, até porque eles não estariam soltando essa quantidade de spoilers surreal se o Blox Fruits não estivesse tipo em reta final. Até porque, por exemplo, esse rapaz que postou sobre o mundo, né? Tipo, ó, ele não é. Como eu posso explicar? Ele não é tipo um funcionário fixo do Blox Fruits. Vocês podem ver que ele é construtor de Blox Fruits, né? Deepwalking, que deve ser tipo uma outra coisa. IBA, YBA, Anime Warriors e All-Star Tower Defense, né? Tem esse jogo aqui que, tipo, que é outra coisa, que é tipo um MMORPG, mas enfim. Tanto que ele posta aqui as outras coisas, ó. Tipo, isso aqui é de All-Star. Aí se a gente for dar uma olhada, tipo, a gente encontra várias coisas. E quando você, tipo, é contratado, quando você é um funcionário, quando, tipo, você não tem autoridade sobre aquilo, você precisa pedir uma autorização. Tipo, eu não posso simplesmente pegar, vamos supor, sou um funcionário ali do PlayStation, né? Vai ser o PlayStation 6, eu pego e vazo o PlayStation 6. Não posso fazer isso. Então, tipo assim, isso daqui requer uma autorização, né? Então, muito provavelmente que, tipo assim, foi autorizado, né? Até porque ele marcou o próprio Blox Fruits. Tipo assim, né? Se você for dar uma olhada aqui, ó, o Blox Fruits curtiu. Se você for dar uma olhada, tipo, nos comentários, né, tipo, o pessoal que
tá mais ligado no rolê, tipo, os youtubers, enfim. Tipo, o pessoal tá todo interagindo, tipo, acho que até o Ripindra curtiu a parada. Então, tipo, é algo que os caras já tão rolê, né? Tipo, se você for ver aqui, ó, também os Ziolis acho que curtiu. Não, os Ziolis aqui ele tá off, né, mano? Os Ziolis decidiu ficar, tipo, um pouquinho ali mais quietinho, né, dele, né? Tipo, mais de boa. Então, assim, a gente pode decretar 100% de certeza que o Blox Fruits vai atualizar, né, mano? Que está bem próximo de atualizar. Tipo, não vai demorar muito. Como eu disse, pode ser, tipo, que demore... Tipo, pode ser que demore, tipo, um mês. Mas eu acho que não passa mais disso, tá? Acho que, tipo assim, no máximo, final de outubro, o jogo atualiza. Tipo, isso são suposições minhas, né? É claro. Mas, assim, eu acho que ainda essa semana vão ser muito mais spoilers, né? Do Blox Fruits. E também, quando tiver próximo a sair, vão ter ainda muito mais. Então, tipo assim, a gente tem que aguardar, tá? A gente tá ansioso, você tá ansioso, eu tô ansioso. Enfim. E com certeza, né, mano, logo, logo aí a gente vai estar mais assim, ó, querendo que a atualização saia, e eu tô sempre de olho, né, tipo, tô tanto olhando, inclusive, tem até aquele lugar pago, né, onde eu paguei pra ter, tipo, sneak peeks privilegiadas, e até agora eu não ganhei nada, tipo, eu tô olhando a tela aqui, eu queria poder mostrar pra vocês, mas eu não posso, porque corre o risco de eu tomar strike, enfim, e, mano, tipo, eu sei que isso não dá um BO, mas, eu mostrar até recorrer, isso daí atrapalha o canal, então eu prefiro não arrumar briga, tá? Eu paguei, renovei até porque eu achei que agora ia sair algumas coisas, não saiu porcaria nenhuma, então tipo assim, eu basicamente paguei o negócio à toa, né? Assim, faz parte, eu queria que de fato tivesse coisas novas ali, mas no final das contas não teve muita coisa. Enfim, rapaziada, vamos ver, né, até porque agora dia 30 de outubro tem o Halloween, não sei se eles vão atualizar junto com a questão do Halloween, mas vai atualizar dia 30 vai ter o dia 30, vai ter o Halloween, vamos ver, né, porque é uma data comemorativa bem forte lá nos Estados Unidos, e o pessoal, tipo assim, basicamente não quer esquecer ela, né, mano, tipo, eles comemoram, vão pra rua, eu já vivi lá, tipo, é bagulho louco, então, mano, vamos ver aí se eles não vão pular, vamos ver se eles vão falar mais alguma coisa sobre a update, né, estamos ansiosos, então, assim, conforme o dia for passando, vai acontecer mais coisas, e é isso, rapaziada. Espero que a gente tenha trocado aquela ideia legal. Comente aí que eu vou estar bem de olho nos comentários desse vídeo, né? Porque, tipo, eu quero conversar com você. Então, comente aí. Usa bastante comentário que eu vou tentar responder todo mundo, né? Não sei quantas pessoas vão comentar. Então, por isso que eu prometo que eu vou tentar responder todo mundo. E, hoje, lá pelo meio de meia, uma hora, tem vídeo. E é isso, rapaziada. Tamo junto. Vamos embora.